A Juventus eo opponente du Sporting nos quartos da Liga Europa. Ditu o empate por un momento na sede da UEFA Amnion. Os leos medirao as focas com evecia signora. Uma equipe que foi a terceira no grupo da Liga dos Campeões. Atrás de Benfica e PSG. Se exceda nesta rodada. E equipe de Ruben Amorim enfrentará a rodada do nocaute entre Manchester United e Sevilla os. Italianos empurrarem o Friburgo para fora da rodada de 16 anos. 11. De Ruben Amorim. Joga o primeiro jogo Turim e em 13 de April. E o segundo no José Alvalade Stadium. Lisboa. No dia 20 do mesmo mês. O. Verde e Branco. Venstors Daxicara Xicara 196.364. Eikes Centam duas Prisensa nos, Quartos. Que excederem em 201.112. Antes du Ucraniano du Metalista Kharkiv. E no qual eles, querem, M 201.718. Diante Atlético Madrid. A final da Liga Europa está programada para 31 de maio na Puskás Arena em Budapeste. Jogos legais da Sala Legal da Europa Manchester United Sevilla Juventus Sporting Bayer. Leverkusen Union St. Gilois Feyenoord Roma Jogos de Colonos Manchester United Seville VS Vencedor. Da Juventus Sporting Bayer Leverkusen Union St. Gilois VS Winner du Vencedor du Feyenoord Roma.